Hoje estou aqui para mais um jogo, mais um simulador, tá ligado? Daquele jeitão como tem que ser. E velho, hoje eu tô aqui com o Weapon Fight Simulator. Então, mano, já vou escolher a minha espada. E hoje também eu estou com o Nicolas. Fala aí, Nicolas, como é que você tá? Tá esquecendo de minha área, João. Não, cadê você? Tô de olho, viu? Você já começou já? Deixa eu ver, que espada... Ah, ele escolheu a mesma espada do que eu. Você escolheu a mesma espada que eu, no caso. Ó. Ó, a espada fica batendo sozinha, ó. Não é pra ficar clicando não, tá, senhor Nicolas? Eu percebi. Bom, deixa eu voltar aqui, deixa eu configurar, tirar a música, né? Porque, né, a gente é inimigo da música. E, bom, a gente tá nesse jogo aqui que aparentemente a gente tem uma espada, né? E a gente tem que usar essa espada pra nos tornar mais fortes. E a gente tá coletando, tipo, espíritos. Cara, eu acho legal como tem jogos de Roblox muito bom, né, velho? Yes, yes. Mas muito jogo que a gente nem conhece, né, Nicolas? Não sabia nem da existência, sinceramente. Não, não, não. Mano, quando que a gente consegue... Pera. Quando? Ah, eu já consigo derrotar, só que o negócio é try hard. Vamos tentar derrotar esse aqui, Nicolas. Bora. Tô combando, vai. Comba. Nossa, eu sou noob. Você também é noob, né? Como é que eu vejo? É, sou noob. Se depender de mim, nunca saio disso. Quantos Spirit Stone você tem? Hã? Spirit Stone ali, que é a moedinha. Nossa, tem muita coisa pra comprar aqui. A moedinha azul? É. 4. Só 4? 5. Eu tenho 48. Você é o melhor. Ó, 55. Ó, eu preciso coletar 60 Spirit Stone, né? Tipo, que é o que a missão primária tá pedindo, né, pra gente fazer. Tipo, eu nunca joguei o joguinho, tá, gente? Nunca nem vi vídeo também. Então, ó, eu ganhei um... O que que é isso? Ganhei um Spirit, é isso? Ah, que eu posso girar, ó, é isso? É isso mesmo, quebra pedra. E ó, peguei outra igual, hein, Nicolas? Uau, hein? Quanto é aí, pra girar? Pera aí, eu posso fusionar com a minha? Ah, não vai aumentar em nada. Vou selecionar as duas. Pera, Neil. Ah, eu tenho duas agora. Pera, é isso? E daí aqui no mapa a gente faz o quê? Complete. Tananananana. Eu acho que a gente tem que completar as missões. Ó, agora eu tenho duas. Chama. Pera aí, como é que gira, João? Você gastou o quê? Fatimei tudo e não escolheu nada. Ah, eu peguei esses do azuizinhos e daí eu fui lá girar. Quantos? 60. Ah, ainda falta um bocadinho. É 60 stone pra poder girar. Agora eu preciso derrotar esses pile de iron. Ah, esse aqui, ó. Agora eu tenho duas espadas. Cada espada dá 8 de dano. E aí eu fico aqui atacando como se eu... Um leão! Leão, miau. Eu sou um leão, Nicolas. Miau, miau. Não, mas isso é um gato. É um leão. É tipo assim, eu acho que tem as missões igual o Anime Fighters, tá ligado? Não, vou girar, vou girar. Vê isso, você vai conseguir uma boa, mano. Tô torcendo por tua. Duvido. Não, mas por que eu iria desejar seu mal, véi? Ganhou qual? Ganhou qual? Ganhou igual. Ah, não, você ganhou a outra que escolhe lá pra começar, né? É. Agora vai lá no mapinha, Zé. Pega a missão, fala no mapinha. O Nicolas, ele não segue nem o tutorial, véi. Não, pera. O mapinha, que mapinha, João? Ali na direita, o cartaz. Isso. Nossa, ué. Tem que derrotar esses aqui que são preto, que é poste de iron. Rapidão, derrota. Ah, as espadas eu acho que dá a mesma quantidade de dano que eu dou, tipo, você deve estar dando 16 de dano, é isso, né? 8 com 8. Não sei como é. Ah, Nicolas, você pegou. É só você clicar ali na espada, ali na esquerda, 2 de 4. É, 8 com 8. É isso aí. Eu sou muito inteligente. Eu já derrotei os pilares de ferro, provavelmente agora os próximos vai ser de ouro. Vamos ver o que eu ganho completando a missão? Se eu ganho alguma coisa? Ah, ganhei 200 espíritos, vou girar aqui a rolé. Ó, ganhei mais uma espada.
Com 500 pit, Nicolas, eu vou... Eu vou ganhar uma de... Uma Legendary. Oh. Só que pode ser que eu consiga antes, né? Eu vou conseguir antes. Você sabe o que, que serve o pit. Ah, ganhei uma pá, mano. A pá é épica. A pá... Eu quero pá também, não. Quero uma picareta e um machado. Deixa eu ver quanto que é, tipo, a... Deixa eu ver... Ah, ganhei outra dessa. Tá, vamos ver quanto que... Ó, a pá... Mano, ela é 3.5 de chance de vir. Nossa, eu vou equipar muito ela. Deixa eu ver aqui. Eu vou gerar mais uma. Vem, sorte, sorte. Vê outra diferente. Ah, não, é a mesma. Vou tentar upar ela aqui. Pronto, ó. Tô malado, agora eu tenho que... Pera. Ah, eu tenho que falar com você de novo? Comigo não. Destroy Gold Pillet, ó. Nossa, eu tô dando muito dano, Nicolas. Mas muito. Ó, mano, somado aqui, eu tô dando 8 com 8, 16, 24, 24 mais 23, dá 47 de dano. Eu tô dando 8 com 8, 16, aí 24. E ainda tem mais um tanto aqui pra mim girar, vou girar esse tanto aqui, filho, vou ficar brabo. Vou chutar mais um pouquinho e gerar tudo uma vez. Será que eu tenho sorte de pegar mais uns lendários, mais um, sei lá, mais um épico, alguma coisa assim? Você tem, você é sortudo. Ó, oh, peguei o martelo. O martelo é raro, é azulzinho. É azul, azul. Aqui, ó. É que eu concluí a missão, você concluiu a missão? A missão me deu 200 de espírito. Eu acho que eu vou concluir agora tudo. Outro martelo, boa, mano. Peguei uns negócios bravos agora. Se prepara que agora é nossa execução. Equipe A, equipe Bash. Aí a gente vem aqui, Fuse, seleciona os outros. Fuse Select, yes. Nossa, agora sim, mano. Tô malado, hein? Ó, oh, ó. Oh. Vi um martelo. Eu tô aqui mandando quatro espadas atacarem. Vi uma pá épica também. Boa, molecote. Calma aí, calma aí. Ah, ganhei um espelho. Você ganhou um espelho? Então você ganhou um rarão. Aqui. Eita, chega da boa. É um místico. Mentira. Tô falando sério. Vem aqui, pera, vem aí. Vem aqui. Deixa eu desequipar tudo. Clica ali on equipe A e equipe Bash, que daí já equipa. Olha ele. No, mano, depois fala que... Vem aqui, ô Zé, perto de mim, tô aqui na frente. Pera aí que eu tô tentando upar tudo aqui. Nossa, que cara sortudo, mano. Quanto de dano ele dá? 62. Nossa, muito forte. Boa, Nicolino. É, tem que respeitar, Joãozinho. Ó, ó, olha aqui. É qual que é pra derrotar agora? Agora é o de gold. Ah, olha aí, o de gold aqui, ó. O de gold. A vamos vida ver, dele, vamos ó. Ver. Derrota aí. Nossa, é muito rápido, velho. Caramba, deitou, hein, Nicolino. Deitei no glitter. Nossa, mano, tá dando muito dano. Tipo, olha a demora. Vem aqui, derrota do meu lado. Aí que eu acho que você ainda vai conseguir derrotar primeiro do que eu, véi. Não, não, não tá... Tipo, não. É uma vantagem grande, mas não é tão absurdo ainda. É, mas se eu conseguir mais um desse... Ah, eu choro. O bom é que dá pra tu upar. Eu acho que daqui a pouco a gente consegue, tipo assim, ir pra outro lugar. Deixa eu só confirmar aqui. É 5 mil desses bichos nossos. Deixa eu ver. Ah, consegui uma normal, tá. Deixa eu fusionar aqui, que fusionar é a missão. Aqui, fuse. Fuse select, yes. Pronto, já concluí mais uma missão, confirme. Aí agora é pra derrotar o negócio de diamante. Vai, Nicolas, rela em mim, me deseje sorte. Sorte, João. Uma espada normal. Tô girando aqui como se não houvesse amanhã. Vou ter espada normal. Quanto azar. Mano, qual que é a chance, velho? Tipo, o cara acabou de começar o jogo e pega um místico, mano. Ah, João, a sorte é pra poucos. Mas, mano, bravo demais, velho. Tá doido. Aqui, ó. Mas daqui, eu tenho certeza que você vai conseguir daqui umas três rodadas. Daqui uns três dias, né? Não, três viradinhas só. Tá, então, ó, a primeira... Vamos lá. Segunda.
Ah, é a terceira ou é depois dessa? É depois da terceira. Tá, vem o martelo pelo menos. Mas só tá vindo espada agora. Tem que ficar parado, esse é o segredo. Aí, ó, veio uma básica, hein, Nicolas? Aí, veio um martelo agora no meu. One Equipe All, Equipe Best. Aí a gente vem aqui, Fuse. Vamos fusionar todos aqui. Tome. Eu não entendi como é que funciona o Fuse daqui. Ah, é parecido o Anime Jones, mano. Deixa eu ver se assim vai. Nossa, até eu derrotar esse daqui agora vai ser uma luta. Eu queria saber pra que que serve esses negócios aqui. Deixa eu ver aqui. É pra derrotar qual agora? Ah, o de diamante, né? Isso. Cara, pra que que serve? Queria saber pra que que serve aquele símbolo do Ying Yang. Também queria. É como se fosse o QI. Eu acho. Será? É que quando você aperta, ó, se você apertar nele, aí na opção de pra comprar ali, ó, tá em QI. Ah, eu acho que é isso. É, quando a gente ganha ele, a gente upa o QI, faz sentido. Quantos daquela moedinha ali você tem? Da laranja? É. É 31. E quanto que tá a sua porcentagem? 4, 5. É, eu tenho 32, tá 4.7, é isso mesmo. Ali tem um livrinho, tem o cálice que mostra, tipo assim, as coisas que a gente pode ir desbloqueando. A gente ganha... Nossa, Fortunate, o que que eu preciso? Ah, jogar por 30 minutos pra eu ganhar mais fortuna. Nossa, destruir esses diamantes é um século, hein, mano? É um parto. E nada, muito lenozinho, rapidão. Ó, peguei QI 33 agora, chama. Ué, eu vou derrotar aqui, eu já vou comprar logo ali, mas vai vir outro místico. Eu tô com 395 da azulzinha. Eu acho que é Spirit. Coisa. Nossa, olha o que eu ganhei. O que você ganhou? Como é que eu uso? Ué, eu quero saber usar. Oh, nossa, eu tô com habilidade, ué. Mas tu pegou essa habilidade como? Derrotando o Pilar? Foi, simplesmente veio. Mano, o Nicolas é muito sortudo, velho. Eu tô com 1000 daqueles fragmentozinhos. Ó, eu não ganhei. Eu tô com 900 e pouquinho. Tá, aqui... Minha sorte tá robuscada. Aqui do lado é o quê? Olha, ali tem um portão, não vai querer ir pra eles? Pra sair daqui? Nossa, é 6 mil. É 5k pra sair daqui. É caro. Nossa, mano, você conseguiu um negócio de tipo assim, que tem 0,18% de chance. E ainda consegui essa habilidade aqui que dá mais dano. Eu consegui outro martelo, mas esses negócios aqui acho que não vai servir de muita coisa, não. Eu tinha que ter sorte de conseguir vir, tipo, sei lá, algo melhor, algo mais da hora. Tá bom, eu deixei girando e eu consegui algumas coisas que até parecem ser interessantes aqui. Aonde agora eu tenho 3 pás e um martelinho. Nossa, eu vou usar tudo isso aqui pra fusionar. Tome. Vai ser só fuse na veia. Nossa, 32, mano. Nossa, foi lá pro level 4, chama. Agora eu acho que eu tô um pouquinho mais forte, hein, Nicolas, ó. Ah, um pouquinho não. Você é o mais forte, ó, que tem. Ó, 23, 23, 46, mais 15. É 46? É 46. 51, 61, 61, mais 32, 93 de damage. Se tivesse um jeito de ver tudo, né? O total? É, tipo, a gente tem que ficar fazendo as contas. É, colocar a matemática em dia. Você tem que fazer as contas aí pra ter a matemática. Será que tem alguma coisa aqui nas estatísticas? Deixa eu ver. Spirit QI, Stones, Weapon, Discover. Não, não tem nada aqui. Tem como, acho que depois você montar na sua espada um negócio assim, Nicolas. Eu quero.
É, mas aí a gente precisa pelo menos ir pro Junior QI. A gente precisa pegar muito... Nossa, mano, tem muita Game Pass... Nossa, as Game Pass aqui também é caro. Tipo, o pessoal aqui tem que gastar uma graninha ralada, hein? Eu nem precisei pra conseguir meu místico. Não, é que você não viu, tipo assim... Pra tu... Mano, tudo aqui tem um custinho, tá ligado? Bom, mas, mano, todo jogo vai fazer isso, todo jogo vai querer ter essa grana pra poder lucrar em alguma coisa. Faz parte, sempre vai ser assim. Mas, família, é isso. Esse foi mais um vídeo, espero de coração que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve, tamo junto, até a próxima e tchau!